Olá, meus bonitos e minhas bonitas, fala para vocês o vosso amigo, parceiro, empreendedor, Milton Balof. Sim, hoje eu vou trazer mais um modo de você ganhar dinheiro na internet, estando em Angola ou em qualquer parte do mundo. Eu já mostrei aqui no canal comprovativos dos meus ganhos na internet. O fato de alguns céticos não ganhar não significa que os outros não ganham, muito menos eu. Eu levei anos em consultorias que me levou a ter as habilidades que eu mostro hoje e quero que você também tenha uma renda na internet em Angola. E existem essas pessoas que nem sequer veem o vídeo até o final e já vêm com ceticismo. Eu peço que você não seja uma dessas pessoas, porque o meu intuito é te ajudar a dar os primeiros passos no empreendedorismo digital. E eu vou te dizer, hoje é a minha renda principal. Sim, eu não vivo quase sem o empreendedorismo digital. E eu quero que seja assim, este mesmo modo para você. Vamos lá. Lembrando que o link que eu estou a acessar agora vai estar aqui abaixo na descrição do vídeo, escrito link. Clique sobre ele, passe pelo nosso encurtador de 15 segundos. Sim, embora a internet hoje está um bocadinho lenta, mas não se preocupe, é fácil, simples e acessível. E eu peço que vocês tenham paciência, sim, paciência ao acessar esse link. Aguarde pelo link 15 segundos. O meu intuito é te ajudar e você vai sim fazer dinheiro, dólar, em qualquer parte do mundo. Sim, pelo celular ou pelo computador. Clicou e o site do GS, sim, Bclinex, é um site italiano. Veja aqui, é uma forma de você obter uma renda na internet. Existe a possibilidade de você aumentar os seus ganhos e eu também tenho ensinado como. Eu tenho dado programas de consultorias que te ajudam a elevar os seus ganhos. Vamos traduzir. Clique com o botão direito do rato e em traduzir. Pronto. Não traduziu devidamente, porque ele está italiano. Vamos selecionar outro idioma. Aqui, o idioma do site. Bem, a tradução não está a rodar muito bem, mas eu vou vos ensinar como é fácil trabalhar com esse site. Registrar. Nome completo, nome de usuário, e-mail, eu gosto de fazer passo a passo com vocês para não sobrar nenhuma dúvida, confirmação do e-mail, o mesmo e-mail, senha aqui abaixo. E registrar. Sucesso. Vamos iniciar a sessão agora. A senha. A senha. E pronto, já estamos logados na plataforma. Essa é a plataforma Bclinex. Bclinex.net, pois é. É uma plataforma que eu tive acesso recentemente e já comecei a trabalhar. E eu quero que você também trabalhe e garanta uma renda para o seu bolso. Note que nessa conta eu estou com 0.000, porque ainda não fiz nada. Sim, vê aqui. Mira e ganha, assista e ganhe. Vamos lá, vou, olha aqui, assista e ganhe, está aqui, agora traduziu. Eu vou te mostrar, clicando aqui, assista e ganha, ele te mostra os vídeos que tem aqui para hoje, está aqui,
tu vais assistir esses vídeos e depois de assistir ele vai te dar os pontos relacionados aqui. Aqui, por exemplo, se vamos lá, clicou, vê esse vídeo, tu vais assistir esse vídeo durante X segundos, conforme mostra aí o site, 55, 50, 49 segundos, até terminar. Eu não vou terminar de assistir o vídeo aqui por conta de direitos autorais, mas depois de assistir, viu a lógica, né? Assista e vais pontuar. O outro é visite e ganhe, sim. Olha, esses são sites que você vai visitar e ganhar uma pontuação. Visitou, por exemplo, este site. Olha aqui. Isso mesmo que você está vendo. Visitou, contabilizou e ganha. Aqui, raspe, ganha, check-in diário. Olha. Espere isso antes de apertar na imagem. Vamos aguardar por esses segundos. E é isso. Voltando, quando você fazer a tarefa com mais cuidado, eu não quero executar algumas tarefas por conta de direitos autorais. Agora, assistindo, gravando vídeo dos outros, dá problemas de direitos autorais. Então, outra forma de ganho, indique ganho, está aqui, link de referência. Se tu copiares esse link de referência e partilhares com os teus amigos, olha, visite aqui, se inscreva aqui e todo mundo que se inscrever, você ganhará 25 pontos, sim, 25 pontos, indicando outras pessoas a se juntarem à plataforma. Para você sacar, está aqui, resgatar, está aqui as formas de saque. Por 1.990 pontos são $1 e aí tu podes resgatar. Sim, essa é a plataforma BlickNex e se você quer que eu mostre passo a passo num outro tutorial, comente aqui abaixo. Não esqueça de subscrever, dê um like no vídeo porque eu sempre trago conteúdos para te agregar algum valor. Falou para vocês, Milton Balovo.